acho que ninguém ficaria mais feliz do que meu pai se vivo estivesse e pudesse assistir a este evento de hoje. Ele, infelizmente, morreu há 21 anos atrás, em 1992, sem ter tido pelo menos o consolo de ver a vitória da batalha judicial que tomou toda a parte final da sua vida. E, ao mesmo tempo, é incrível a força que ele teve, assim como todos os seus companheiros, nessa tremenda jornada, de aguentar ver a destruição da obra da sua vida. Meu pai sempre foi dedicadíssimo a Panair, aquilo era uma coisa importantíssima para ele, mas, além disso, ele sempre foi dedicadíssimo à aviação brasileira. Ele começou com um aviador militar, da antiga aviação naval, na qual ele se aposentou, se reformou como tenente, quando tinha mais ou menos 20 anos de idade. Foi o primeiro diretor do Departamento de Aeronáutica Civil, numa época em que estava começando a engatinhar a aviação comercial no Brasil. Em 1942, quando, por um acordo entre o governo brasileiro e o governo americano, ele assumiu a presidência da Panair com o fito de nacionalizar amigavelmente a companhia, uma vez que as demais companhias germânicas tinham sido caçadas pelo governo, encampadas. Ele transformou uma subsidiária de uma companhia internacional, que era a Pan América na época, na maior empresa aérea brasileira, uma das maiores empresas do Brasil, levando a bandeira do Brasil a quatro continentes. E até 55, quando ele foi exonerado, digamos assim, praticamente, depois de uma campanha violenta na imprensa, através do então deputado Carlos Lacerda, e por uma infeliz coincidência, quando o ministro da Aeronáutica era o brigadeiro Eduardo Gomes, ele continuou lutando, porque ele sabia da importância estratégica que essa companhia tinha para os interesses do Brasil. Nessa época, ele se aproximou de Celso da Rocha Miranda, com quem trabalhou em vários outros projetos, enquanto lutava para tentar reverter um quadro de verdadeiro desastre financeiro que estavam se tentando impor à Panair do Brasil nesse período entre 55 e 61. Ele retornou em 1961, quando o grupo Rocha Miranda Simonsen comprou a maioria das ações da Panair, e durante os 5 anos seguintes, durante os 4 anos seguintes, né, até 65, foi novamente o presidente da companhia. Então, já que ele não está aqui, eu gostaria só de ler um pequeno trecho. Meu pai deixou escritas memórias, ele tem, que, aliás, eu inclusive queria deixar à disposição aqui da comissão. Ele tem vários volumes de documentações e, enfim, de toda a carreira dele, que cobre mais de 60 anos em prol da aviação brasileira e, evidentemente, o ponto culminante, o seu período, ou os seus 2 períodos na Panair. E eu gostaria, então, de ler, de dar o seu pequeno depoimento aqui, que não será, que será breve, retirado de um trecho dessas memórias. Abre aspas. Foi urdido um esquema de difamação em conluio com o próprio Ministério da Aeronáutica, à base de dados falsificados e de preparação psicológica da opinião pública, para levar a cabo os desígnios de uma total predominância na indústria do transporte aéreo. Utilizando-se para isso das circunstâncias novas que a reviravolta política de abril de 64 provocaram, em hábil trabalho junto ao ministro Eduardo Gomes e seu chefe do Estado-Maior, o brigadeiro Clóvis Travasso, conseguiram, no mais absoluto sigilo, impor as soluções de seu agrado e que determinaram a atitude brutal e injustificável do fechamento da Panair. Malgrado as reiteradas e insistentes interpelações que os diretores da Panair constantemente faziam às autoridades responsáveis para conhecer dos verdadeiros motivos desta má vontade manifesta nos meios governamentais, a resposta
ela sempre tranquilizadora, não permitindo prever qualquer desenlace adverso. Não obstante, os boatos circulavam com insistente predomínio e resolvi procurar o brigadeiro Nelson Vanderlei, recém-nomeado diretor de aeronáutica civil e contemporâneo meu na aviação militar desde 1930. À base de uma amizade de tantos anos, não me era difícil interpelá-lo sobre as preocupações que eu mantinha com relação à Paner e oferecer-lhe de início de conversa o meu cargo à sua disposição, caso fosse necessário e útil esse gesto para toda e qualquer composição futura. Respondeu meu brigadeiro Vanderlei que, em absoluto, não se tratava de medida de emergência, enquanto o que era de seu conhecimento envolvia apenas algumas restrições aos acionistas majoritários, restrições estas que eram contornáveis e em nada poderiam afetar a estabilidade da empresa. Muito conversamos e parti tranquilo, aliviado de minhas preocupações imediatas. Este fato passou-se 15 dias antes do ato de violência praticado contra a empresa. Ato este que veio ao meu conhecimento 2 horas após ser assinado em Brasília pelo presidente Castelo Branco em despacho extraordinário com o senhor ministro da Aeronáutica. Embora as circunstâncias possam levar a conclusões outras, a suspensão das linhas da Paner não pode ser capitulada dentro dos objetivos prioritários da Revolução de Março de 64. Constituiu isso sim um episódio desencadeado que foi a fulminante campanha de sua cassação por aqueles que se serviram de suas posições políticas para levar o governo a praticar ato tão injusto. Notória era a luta que há mais de um decênio desenvolvia a Varig, movida pela cobiça para se apoderar das linhas europeias da Paner. Única salvação para uma empresa em precárias condições, face às desvantagens que enfrentava nas rotas internacionais por ela operadas. 4 presidentes da República, Juscelino Kubitschek, Jânio Quadros, João Goulart e Castelo Branco, sentiram as pressões insidiosas dessa cobiça. Todos a repeliram, com exceção do Marechal Castelo Branco, que, enfeixando nas mãos poderes absolutos emanados da Revolução, admitiu sem maior exame a drástica solução que lhe fora sugerida pelo seu ministro da Aeronáutica, inscrevendo assim esse doloroso e iníquo episódio na história do seu governo. Evidentemente, o que sempre moveu e impulsionou a ação contra a Paner não foi apenas o desejo de destruí-la por mero capricho ou qualquer outra razão que não a luta pela sobrevivência, entre aspas. Pois as estatísticas estão aí para demonstrar que, nas linhas da Europa servidas pela Paner, 70% do tráfego era originário do Brasil, isto é, constituído por brasileiros ou estrangeiros aqui domiciliados. Já o tráfego entre o Brasil e a América do Norte, operado pela Varig, ostentava situação diametralmente oposta, ou seja, 68% do tráfego era originário de outros países que não o Brasil. Facílimo é, portanto, aquilatar-se o valor da presa, em razão da possibilidade de manter o governo brasileiro, em relação às linhas da Europa, limitações na oferta às competidoras estrangeiras, forçando o tráfego na transportadora nacional e defendendo assim seu legítimo e inalienável interesse cambial pela retenção de volumosas divisas. Inversa era a posição da Varig, e essa, portanto, a principal razão da luta e o móvel da sua cobiça. O ato oficial da suspensão se estribou em 2 motivos exclusivamente: irrecuperabilidade financeira da empresa e possível reflexo na segurança de voo. A inconsistência dessas fundamentações não demandou 24 horas para ser demonstrada. Para tanto, bastou a divulgação do estudo levado a efeito pela Ecotec, já citado anteriormente, dias antes da suspensão, sob a responsabilidade dos economistas Cafuri e Dias Leite. Estudo esse concluído em dezembro de 64 e cujas conclusões conduziam a um sadio otimismo com relação à situação econômico-financeira da Paner dentro do quadro da aviação comercial brasileira. Quanto à segurança de voo, que somente o impatriotismo de alguns poucos poderia pôr em dúvida quanto à Paner, bastou que citadas fossem as conclusões de um inquérito de manutenção levado a efeito nos anos de 1963 e 64 pelo próprio Ministério da Aeronáutica, aviso ministerial número 28, de 6 de maio de 1963. Esclareceu-se, destarte,
o ministro da Aeronáutica com os resultados do inquérito de alta envergadura levado a efeito por determinação do senhor ministro que o antecedera sobre as condições ímpares e inigualáveis do serviço de manutenção e segurança de voo da Paner no quadro da aviação comercial brasileira. Esta demonstração do óbvio pouco efeito surtiu, pois, como se verá, ante esta estarrecedora diluição dos motivos oficiais do ato de cassação, derivou o Ministério da Aeronáutica para uma tenaz e injusta campanha de descrédito da administração da Paner. As mesmas acusações, levianamente levantadas pelo Ministério da Aeronáutica em sua tentativa de suplantar as claudicantes e trôpegas razões que a serviram de base ao ato cassatório, até hoje, até as em cartas lidas à tribuna do Senado pelo senador João Agripino, foram pulverizadas perante a Justiça, conforme se verifica pela simples leitura dos autos da falência. Muito obrigado. Boa tarde.